blindado da Polícia Federal. Vou mostrar para vocês aqui o interior dele. Os bancos anti-crash, né? Com aquele tradicional sistema para poder eliminar qualquer tipo de impacto. E aqui, ó, o posto do operador da estação remota de armamento. Essa estação é espanhola, né? É da Escríbano. Ali tem os dois punhos, né? Os dois manetes para elevação e deriva. A telinha do operador ali. Isso dá uma precisão muito grande. É, vou mostrar a parte da frente dele aqui também. Ó, aqui atrás ele tem uma área grande ainda para transportar pessoal ou equipamentos extras, necessidade da operação. Olha as portas, meu camarada. Até pesado para você mexer. Ó. Aqui você tem que fechar. Olha aí. Olha a espessura e a blindagem com separação, né? Quer dizer, a primeira placa diminui a velocidade do que estiver penetrando aqui, a segunda segura, né? É, o bicho é bem equipado mesmo. Esse é nervoso. E aqui a parte da frente, ó, o motorista e comandando a viatura. Olha o tamanho disso aqui. Painel aqui com uma série de coisas para gerenciar do veículo e também de comunicações, provavelmente rádio, uma série de instrumentos aqui. É claramente um veículo pensado, fabricado e operado para o combate. Isso aqui está longe de passar de qualquer coisa administrativa, isso aqui é combate puro. E para aquela turma que acha que é bonito filminho no Netflix de vagabundo fazendo assalto com ponto 50, isso aqui é a resposta para esse tipo de coisa. Olha o nível de proteção do veículo. Câmeras cobrindo todos os pontos. Não tem ponto cego no veículo. Toda a visualização externa com blindagem transparente. Todas as saídas do veículo, tudo que for mecânico, tudo protegido. Lançador de granada fumígena. Olha o mecanismo das portas. Eu tentei mover essa porta aqui. Olha o peso que é isso, cara. Uma coisa a gente pode ter certeza. Neste veículo, o policial federal volta para casa. Ele volta para a família dele. Vai lá jogar o videogame dele com os moleques dele. Tá tudo certo. Porque aqui ele volta para casa. Bitelão, viu? Agradecer o pessoal da Polícia Federal pela oportunidade de poder mostrar este veículo, o Scorpion. Senhoras e senhores, blindado Scorpion da Polícia Federal, na tela aí para vocês. Pessoal, nós estamos na LAAD Security and Defense 2024. Estamos aqui no teto da viatura Scorpion da Polícia Federal para mostrar para vocês aqui a SARC, o sistema de armamento remotamente controlado, produzido pela Escribano da Espanha, e que está sendo empregado nessa viatura e que tem, entre outras capacidades, um telêmetro laser que dá a precisão exata da distância entre o atirador protegido dentro da viatura e o alvo a ser batido ou atingido. Isso traz segurança na operação para o policial federal e traz segurança na operação para que só o alvo, só o criminoso seja batido e não haja nenhum tipo de dano colateral. Então, esse tipo de sistema traz uma segurança operacional muito desejada pelas equipes da Polícia Federal. É um sistema de alta tecnologia. Vocês vejam aqui que o carro tem micro câmeras que cobrem 360 graus. Então nós temos câmeras à frente, nós temos câmeras nas laterais, nós temos mais uma câmera cobrindo a retaguarda do veículo e um outro sistema de proteção muito eficiente para esse tipo de veículo, lançadores de granadas fumígenas. Se o veículo precisar de abandonar uma posição e mascarar a sua movimentação no terreno, são lançadas essas granadas e elas criam uma cortina de fumaça impenetrável que permite ao veículo manobrar e mudar de posição rapidamente ou se evadir se necessário, sem que ele possa ser atingido. É mais um sistema de proteção. Outra coisa interessante, percebam aqui a porta, todas as portas da viatura são de blindagem composta. Então vocês percebam que vocês têm duas placas de metal espessas e elas são separadas por espaçadores e existe um material entre essas duas placas metálicas que tem como função segurar qualquer tipo de munição ou qualquer tipo de objeto que bata na viatura.
essas placas blindadas vão impedir que esse tiro perfure o veículo e atinja a tripulação. Portanto, é um veículo de alta tecnologia que oferece um nível altíssimo de proteção para os operadores da Polícia Federal. Afinal, todo mundo quer voltar para casa depois de um dia de combate. E esse veículo permite fazer isso com toda a segurança. Aqui, outra porta do veículo aberta. Percebam o mecanismo de travamento da porta e percebam o sistema que faz uma espécie de suavizada, dá uma certa suavidade na operação da porta para que o operador consiga abrir e fechar a porta de modo rápido, sem sentir o peso que essa porta tem, que ela é bastante pesada. O veículo todo é bastante protegido e tem um peso considerável, exatamente por isso ele tem uma motorização de grande cilindrada, de grande capacidade, para conseguir deslocar toda essa quantidade de aço e de proteção que a gente está vendo aqui. Ó. Nós temos uma escotilha. Caso o sistema falhe no modo de operação remota, ele pode ser operado emergencialmente, remotamente, manualmente. E o operador pode sair nessa escotilha também para efetuar diversos outros tipos de operações, dependendo da situação e do requisito. Scorpion da Polícia Federal. E aí, meu filho, eu termino esse vídeo com a seguinte frase. Quer encarar os caras? Tu vai ter que encarar isso aqui, malandro.